Porque eu arrumei ele de manhã pra ir trabalhar. E já de noite eu já deitei, já dormi, já baguncei meu cabelo, já ajeitei. Então eu dei uma ajeitadinha aqui rápido pra vocês, pra gente gravar esse vídeo pra vocês. Eu tô sem camisa por causa do calor, porque aqui em Sergipe tá quente, viu? Ou se tá. E gente, vai ter uns vídeos aí sem camisa meu, porque tá muito quente. E hoje eu vou aproveitar pra gravar. Tem um cachorro latindo. E, gente, muita gente, quando eu falei que eu ia dar luzes no meu cabelo, falou, não acredito, você é doido, vai fazer isso, vai estragar o seu cabelo todo. Eu disse, não, gente, eu já fazia luzes quando meu cabelo era liso. Teve uma época quando eu tava com meu cabelo cacheado, eu fiz luzes e não estragou nada. Teve um sim que estragou, mas esse eu fiz com, puxei muito, né? Puxei bastante. E, gente, teve uma colega minha que falou minha assim, não dê luz no seu cabelo, por favor, porque senão vai estragar os seus cachos. Eu disse, não, gente, é só cuidar. E cabelo cresce, né? Cabelo cresce, eu posso cortar. Se eu não quiser, eu posso ou pintar ou cortar. E, gente, é uma questão de gostar. Tem gente que não gosta, tem gente que gosta. Então, assim, eu não vou pelas pessoas, e sim por mim. Se eu gosto, se eu me sinto bem, se eu amo... Pra que não fazer, né? A gente tem que fazer aquilo que a gente gosta, que se sinta bem, né? Diga assim, não é? Você gosta de tal coisa, não vai fazer aquilo porque, ai, tal pessoa não gosta? Não, né, gente? Então, assim, gente, vai vir vários vídeos relacionados a cabelos, hidratação, essas coisas, produtos que eu tô usando, muita coisa. Espero que vocês fiquem aqui ligados no canal, que vai vir diversos vídeos. Eu vou preparar diversos vídeos. Eu tenho um cachorro, gente, que agora ficou mais difícil, mais complicado pra gravar vídeo, porque às vezes ele fica latindo, ó. Tá escutando? Minha mãe. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo. Já vai se inscrevendo no canal. Ai, meu Deus. Já vai se inscrevendo no canal, compartilhando o vídeo. E vai repassando esse vídeo pra diversas pessoas no WhatsApp e tudo. E um super beijo até os próximos vídeos. Tchau.